Bom dia, moça. O que que tem nessa loja para eu comprar? Tem produtos artesanais aqui que você pode experimentar e você pode até comprar os produtos para você comer em alguns lugares que você quiser, porque é muito bom. Legal. E de quem que é essa loja? Da minha mãe. É? E ela tá aí? Tá aqui. Opa, vamos entrar e conversar com eles? Bom dia, gente. Bom dia. Já foi muito bem recebido pela Helena na porta. Já te explicou algumas coisas, já né? Já explicou algumas coisas. Oi, gente, olha, eu quero saber o que, que dois mineiros estão fazendo aqui em São Paulo vendendo essas gostosuras. Como é que vocês chegaram aqui e o que, que vocês têm para nós experimentar? Porque eu já conheci algumas coisas, já gostei demais e estou voltando para experimentar outras. Conta a história de vocês, gente. Aí. Então, desde que eu larguei o banco, que eu, né, pra dedicar a maternidade e tudo, lá em São José eu não consegui trabalhar com nada. Aí o Gustavo sempre falava assim, faz umas geleias, que sua geleia é muito boa. A gente vende alguns pó. Ah, você já sabia fazer geleia? Já. Fazia muito tempo. Mas geleia que você aprendeu com quem? Com minha mãe, que aprendeu com minha avó. Sim, então, que legal. Então é uma coisa que vem, né? Minha avó era uma mulher da roça, então ela fazia... coisas que tinha durabilidade, por exemplo, para não perder fruta, fazia geleia, punha nos potes, tinha geleia o ano todo. Para não perder a carne de lata, então aquela coisa da roça mesmo. Uhum. E a gente vai aprendendo, né? Vai convivendo ali, vai aprendendo. Aí tá, eu gostava sempre falando, faça, faça e tal, e eu meio resistente de chegar num lugar em São José que eu não conhecia e tal. Aqui eu conheci uma menina, que é a Rose, e ela conhece São Francisco inteiro, ela é daqui, nativa e tal. Ela foi me apresentando todo mundo. Tipo, com 3 meses, tipo, eu tinha mais amigos que eu fiz em 4 anos lá em São José. E aí, eu acho que quando você sente que o lugar é seu, que você tá num lugar assim, é aqui que você eu tinha que estar. Você sentiu em casa, né? É. Aí você come, aí fui. Aí comecei a fazer umas geleias, igual eu te falei, levei no Dudu, foi o primeiro lugar que eu vendi, na Soberana. Fui muito bem recebida por eles e tal. E foi um sucesso. Ele falava, olha, tá fazendo sucesso. O pessoal tá adorando e tal. Aí eu fui ficando feliz com isso. Eu acho que isso também faz a gente querer aumentar, né? Fazer uma coisa da gente. Então vocês não tinham esse projeto de ter uma loja com produtos diversos assim? Não, não tinha. Não, aconteceu. Pensamos em restaurante, porque já tinha uma experiência. Pensamos em várias coisas. Mas aí foi acontecendo com a geleia e ela foi a que puxou. Uhum. Só que a gente abriu a lojinha e aí vimos a necessidade de ter produtos que agregassem, né? Porque, se você vende um queijo, puxa uma geleia, um café, vai, né, no doce, o azeite. Aí foi acontecendo. Começamos a fazer as pesquisas, né, de produtores locais. A gente fala gosta disso, de... chegando produto aqui. Tá chegando produto? É de cabra? Eu me ausentei, de cabra. É de cabra. Eu me ausentei rapidinho aí por isso. É que é assim, a gente tá aqui, de repente chega um produtor local. Legal. Artesanal. Esse aí eu não vou nem precisar experimentar que eu já conheço. Maravilhas aqui, né? Legal. Doce de leite de cabra. É do Delay, Delay, né? Delay da Valéria. Então, o Dani, eu sei que tem um diferencial aqui nessa loja, porque a gente entra. Aliás, eu só entrei porque eu percebi isso. Igual você olhou o restaurante do Edu e você já Sim. quis entrar, eu já quis entrar por causa disso. Como é que você define esse diferencial que você dá para os produtos aqui, ou que vocês dão? Então, é uma coisa meio que assim, o que a gente come em casa, a gente quer trazer para o cliente, sabe? Tudo que a gente compra e acha gostoso, aí a gente, nossa, que tal vender isso, levar isso para os clientes? Eu acho que é muito isso, esse paladar mineiro, sabe? Uhum. De sentir assim, os sabores e...
aí a gente quer esse carinho, né? O Gustavo hoje até pegou um molho pra gente experimentar. Vamos começar passou por ele? Passou no crivo, a gente vende, a gente vai pra loja. Eu acho que já dá pra gente começar a explorar, e eu não sei se vai dar tempo de explorar tudo, porque tem uma diversidade aqui, uma variedade, né? Mas dá. Dá? Dá sim, porque a gente vai conversando e comendo, né? Tá bom. Então, a coisa vai andando. Então vamos explicar. Ó, esse, por exemplo, eu peguei hoje, é um produto artesanal do filho da moça que já faz os queijos, os queijos de leite de vaca, né? Uhum. E alguns doces. Então hoje, na hora que eu fui lá buscar o queijo e tal, ela falou, tem aqui um molho de pimenta que o meu filho está produzindo. E aí a gente comprou um potinho, vamos experimentar aqui agora, realmente. Vocês vão experimentar também? Tava lacrado, ó. Nós vamos comer hoje. Para vocês também é novidade. Se a gente achar que é um produto de extrema qualidade, o pressuposto inicial é que ele precisa ser artesanal. Legal. Se ele for um produto que não é artesanal, não é um produto que a gente trabalha aqui. Certo. E aí esse primeiro requisito ele atende. Agora a gente vai experimentar e assim, a gente também experimenta e depois vê se lá em casa, no dia a dia, ele realmente é um produto que a gente vai utilizar. Legal. Tudo que tem aqui, sem exceção, tem lá em casa. Pode não ter hoje tudo lá, porque é muita coisa, né? Mas em algum momento, vocês quando utilizam. A gente quer uma coisa que tem a ver, a gente utiliza. Então, essa é uma regra também. Legal. Bom, então ao vivo do Departamento de Controle de Qualidade do NECA, vamos experimentar um molho de pimenta. Vocês gostam de molho de pimenta, hein, gente? Porque vocês estão botando uma quantidade bacana. É boa. Eu quero não também. Não arde tanto. Você coloca um pouquinho pra mim, mas metade do que você colocou pra você, Dani? A Dani é mais jeitosa pra derrubar isso aqui, meu. É só molha. Isso, sim, obrigado. E aí nós vamos começar aqui. Nossa, é na conta, bem gostoso. Ele não dói. Bem gostoso. Ó, essa ricotinha aqui é uma ricota defumada, que é um dos produtos que mais agradam aqui na loja, sabe? É um cara daqui de São Francisco que faz. É daqui de São Francisco? Daqui de São Francisco. Gente, vocês vão me apresentar um monte de coisa que eu não conheço, né? Pelo jeito, eu tô aqui há 3 anos, mas eu não sabia da cúrcuma da margarida e agora vou experimentar a ricota. Ricota do Emílio. Ô, Dani, eu acho que eu vou precisar de um colinho de água, porque eu não vou conseguir pegar o sabor dela. Tem? Tem. Pode ser água da torneira mesmo, sem problema. Só pra lavar a boca, porque senão o gosto da pimenta vai ficar em cima disso. Sim, é bom que ter. O café também ajuda a limpar, né? Dizem. Mas acho que a água é melhor. É um filtrinho de barro. Beleza, obrigado. Vamos fazer igual aqueles. É sommelier que fala? Aquele degustador de vinho, né? Isso, degusta isso. Ó, o próximo pedaço você faz assim, metade desse aqui, porque. Tá bom. E o meu estômago é pequeno. Tá bom? Eu sou. Até uma coisa engraçada isso, Chico, que. Sinceramente, aqui na loja, quando os clientes entram aqui, o meu maior prazer é fazer a degustação deles, né? Eu vi, né? Quando eu cheguei aqui, você já queria que a gente comesse. Eu não tô preocupado. Peixe não morre pela boca? Sim. E você é de peixes, né? Sou de peixes, exatamente. Você sabe muito bem, então. E é exatamente, assim, eu tenho muito orgulho dos produtos que tem aqui. Então, por exemplo, entra um camarada como você aqui, chegou aqui, estava acompanhado. Você já faz a leitura da pessoa, não? Eu faço ao longo do atendimento. Sim. De cara, assim, dá pra já sentir alguma coisa. De cara vai só os preconceitos, né? Que a gente procura tirar. Mas eu procuro mesmo tirar isso, porque eu tenho muito tempo de experiência na área comercial, eu sei o tanto que isso é. Ah, você é vendedor, né? Durante 15 anos eu trabalhei em área comercial, né? Então, eu sei que isso é um erro, esse preconceito. Mas o que eu também não quero ser é chato, né? Tem cliente que não está afim muito de degustar, de muita conversa. E eu tenho que ter esse feeling aqui para não ser chato. Mas quando o cliente gosta de degustar, eu gosto que ele deguste. Eu gosto desse momento aqui, que toma da cachaça, eu também que come gosto. Queijo. Para mim isso é um prazer. Né? Então, eu sou bem generoso nas porções. Mas esse comigo, é um problema aqui. Seja generoso comigo e me dê menos, então. Tá, beleza. Legal. Olha, a ricota é maravilhosa. Parabéns pro Emílio. Vou dar pra Dani. Que eu escutei, eu fui ali pegar um produto ali, eu vi a Dani falando, mas a origem do negócio aqui
Na minha opinião, é porque essa moça aqui, ela cozinha demais. Ela foi um absurdo, modesta, né? Tanto que a Dani cozinha. Eu, sinceramente, assim, já falei isso com a Dani, já falei em outras ocasiões. Eu acho a Dani, pra mim, é a minha cozinheira favorita. Não foi por isso que você casou com ela, né? Não, isso veio no pacote. Isso pesou, mas não foi por isso, só por isso, né? Então, assim, cozinha demais. E eu sempre fico enchendo o saco da Dani pra ela fazer coisa, pra ela colocar no mercado as coisas que ela faz. Eu tenho um exemplo aqui interessantíssimo, que eu não tenho aqui pra mostrar, porque é um produto, assim como o doce de leite, que todo dia que ela faz eu trago, eu vendo tudo no mesmo dia. Mas é porque o pessoal já sabe? Ou não, porque você dá pra experimentar? Não, porque eu vou pra degustar e é bom demais. Esse produto é uma farofa de cebola tostada. Nossa! Que é uma coisa que tem eu... Tem hoje aí? Não tem, hoje acabou. Hoje não tem. Acabou, né? Acabou. Mas eu te prometo uma. Esse aqui é um... Aí que acontece. Esse é um exemplo. Eu ficava, Dani, vamos colocar essa farofa. Porque essa farofa, ela faz pra gente lá em casa há muito tempo, há anos. Então vai fazer uma moqueca... Sempre tem essa farofinha. Vai fazer um arroz com feijão, uma carne assim, uma carne mais gostosa? Sempre tem. E aí, é tão espetacular, mas para ela é uma coisa tão trivial... Corriqueira, né? Que ela não entende que isso é um produto. Então, eu sei como é. Eu acho que é isso aqui o todo, sabe? Uhum. Eu que sou chato, que fico querendo sempre empreender, eu sou uma máquina de ficar pensando em coisas assim... Eu sempre provoquei a Dani para que ela produzisse coisas e tal. E eu fui bem resistente, demorou. A Dani é mais pé no chão, né, do que eu. Mas ela é de Áries. Ela é de Áries, né? Ué, com essa resistência toda, né? Pois é, ela é... Não, Áries geralmente abre caminho. A opinião dela e tal. É. Ah, tá, Áries para outro caminho, né? Mas não... eu tinha medo, sabe? Ah, sim. Ficava com... Receio, do que do negócio não ser esse? É, de gastar, de fazer um negócio depois de decepcionar. Além de Ariana, não foi bancária, né? Durante muitos anos. Ah, sei. Você botava na ponta do lápis. Sim. Já entendi. E eu sou um sonhador, né? Pronto. Eu coloco na ponta do sonho. Gostei, Gustavo. Gostei. Muito legal. Mas eu demorei mesmo pra confiar nas minhas coisas. Eu tenho um pouco de baixa autoestima, sabe? Uhum. E aí o Gustavo, ele me ajuda muito. Fala, eu tinha. Eu tive. Bota no passado. É. Eu brinco com ela que ela tem alta baixa estima. É muito alta. E é uma, assim, de coração. A Dani, pra mim, é a melhor cozinheira que eu conheço. Eu já conheci muito chefe. É lógico que eu sei que tem gente que cozinha mais que a Dani. Deve ter, ou igual, não sei, não interessa. É, mas eu vou num restaurante, eu experimento um, dois pratos. Você compara com o da Dani. Não, e assim, eu não conheço tudo. A Dani, a gente tá junto há anos, né? Como amigo, e eu experimentei várias coisas que ela fez durante a nossa amizade e como companheiros, né? Então eu vejo assim, a capacidade dela. Eu dou pra ela três ingredientes. É, ela faz uma coisa espetacular ali com o que tem, né? Então... Você gosta de inventar, Dani? Gosto. Gosta? Muito. Legal. Muito. Então é do meu time. Tem... Essa farofa é isso. Eu acho que eu criação fiz ela sua. Porque só tinha cebola no dia. Isso e aí virou uma tradição. Aham, beleza. Eu então, falo para as pessoas, receita é... Olha, o que nós vamos fazer hoje? O que nós vamos comprar no supermercado? Eu falei assim, não, primeiro vamos ver o que tem na geladeira. Exatamente. E no armário, daí a gente vê, né? Às vezes você não precisa nem sair precisa de casa, sair, né? É ótimo. E você inventa a coisa. A Dani é desse tipo de cozinheira, né? Então, assim, eu falo com ela que se ela fosse no Masterchef, que eu acho que nem tem nada a ver com ela aí, num lugar, numa situação dessa, de competição e tal, mas ela ia brilhar, porque essa capacidade dela, assim, você joga um chuchu... uma carne, qualquer outra coisa, e na hora que você assusta, sai um prato lindo e gostoso. Então é isso, assim, acho que a Nectar é isso, é conseguir trazer para a ponta essa habilidade incrível da Dani na cozinha, sabe? Eu acho que foi o produto que a gente entrou, primeiro as geleias, aí abriu o leque, hoje tem farofa de cebola, tem iogurte, que a Dani faz, tem tanta coisa. Mas ela saiu daí, sabe? De conseguir expressar uma qualidade incrível que a Dani tem aí, que é cozinhar demais. Ô Dani, deixa eu te fazer uma pergunta, que eu gosto muito de geleia. Como é que você usa para dar aquela consistência, né? Porque tem a pectina e tem a pectina natural. Como é que você faz? Sim. Então, Chico, depende muito da fruta, né? Tem frutas que elas têm, são ricas em pectina. Uhum. Eu não acrescento pectina industrializada. Nunca. Nunca. Uhum. Não tem coragem. É. Né? Legal. E aí, o fogo tem que ser muito baixo, isso faz ativar até chegar no ponto.
Se você aumentar a caramela, queima o açúcar, dá gosto. Eu já comi muita geleia com gosto de queimadinha, é ruim, né? E aí, o limão, ele é incrível, porque ele emprega uma acidez na medida e ele é riquíssimo em pectina. O limão? É. Eu sabia do carocinho da laranja, que às vezes a pessoa coloca no saquinho, faz uma trouxinha, né? É legal. Mas o próprio limão? O caldo, o suco? Suco de limão. Nossa, isso é novidade. Ele faz dar aquela talhada mesmo pra pegar o. Que legal, olha só. E aí cada uma é de uma forma. As frutinhas vermelhas, elas são mais pobres em pectina. Uhum. Então você tem que dar uma ajuda pra ela, né? Deixa ela no açúcar antes de ir pra panela, que aí ela vai soltar, liberar o que ela tem. O pouco que ela tem. O pouco que ela tem. E você, por exemplo, você não coloca uma maçã assim? Não. Não mistura as quando frutas? Quando eu comecei, eu colocava. Aí eu comecei a achar que todo mundo tinha gosto de maçã. Sabe? Sei, tava todo mundo mesmo gosto. Aí eu falei, vamos parar com a maçã? Jura que você faz isso? Então você é da fruta e do açúcar ali. É da fruta e do açúcar, sabe? E o limão. E o limão. Que é um aliado super. Ele ativa o sabor, né? Às vezes, igual o morango. O morango é gostoso, mas pra geleia não ficar aquele doce, dá uma o limão cortada, né? Dá aquela acidez delicada, né, no morango, fica maravilhoso, então é isso. Ô Dani, já que nós estamos falando de receita, em que momento você coloca o suco de limão ou cada geleia pede num momento diferente? Não, qualquer momento. No início mesmo, a hora que vai levar pro fogo eu já coloco o suco de limão. Qualquer limão? Eu uso o Tahiti. Ah, o Tahiti. É. Tá. Agora sim, tem geleia de cerveja que é com limão siciliano. O quê? De cerveja? É. Ixi. Vai ter isso pra experimentar? Não. Hoje não tem. Hoje não. Acabou. Mas acabou. Então, eu já vi que essa farofa e a geleia de cerveja essa são boas, porque não tem, né? Não. Maravilha. Tem sempre essa questão aqui, né, amor? Que é o fato de que por ser tudo artesanal, a gente nunca tem um excesso de produção, um estoque generoso. Então, a gente às vezes, né, como a cerveja, a farofa, às vezes a Dani vai fazer amanhã, aí eu falo com o cliente, ó, se você vier depois de amanhã, eu tenho. Mas assim, isso a gente vai aprendendo com o tempo, né, Gu? Eu acho que tem pouco tempo que a gente ficou assim com... foi agosto, né, que a gente reabriu? Foi, em agosto. Agosto a gente reabriu, por questão da pandemia, e aí que a gente foi entender mesmo o fluxo da loja e tal. Então agora que eu tô pegando mais essa manha de saber o que eu preciso produzir mais, de ter esse controle. Eu acho que eu fazia as coisas muito assim, sem... Você não sabia como ia ser o fluxo de saída. E tava tipo, eu tenho essa fruta, eu tô afim de fazer, peraí, vou ali fazer. Mas não é. Né? Você tem que manter, igual essa geleia de cerveja, ela é a conta de colocar. Porque é diferente, todo mundo tem a curiosidade e tal. Pois é, eu já fiquei curioso, né? Delicioso. Então é isso, eu tô aprendendo, agora eu tô melhor pra isso e tô tentando deixar essa produção aí tinindo. Sim, vou aproveitar, próximo. Já que nós estamos falando de queijo. Esse aí é o quê? Esse aqui é um queijo meia-cura, um legítimo meia-cura, olha aqui. Que lindo esse queijo aqui na frente. Esse é de vaca. Aqui eu vou tirar esse, que esse aqui é de cabra. Ó, esse queijo aqui, produto artesanal aqui de Monteiro Lobato. Esse é de Monteiro, né? Exatamente. Bom, aqui também. Pra Dani também, né? Esses queijos meia-cura vocês deixam naturalmente fora da geladeira? Depende, ó. Por exemplo, esses aqui, que estão mais branquinhos, Eles vão ficar aqui na geladeira. Ah, o branquinho, né? Até eles secarem. Esse é um meia-cura. Esse é aquele ali, só que ele ainda não tá tão seco, né? Tá certo. E aí eu deixo ele aqui curando na geladeira e quando chega num ponto de cura que tá ok, já que não precisa curar mais, aí eu tiro. Tá certo. Tá, então, e eu tenho sempre dele mais fresquinho e mais curado. Então, tem os dois pontos. Sim, geralmente tem um dos dois. Então quem gosta dele mais branquinho, que tem uma galera que prefere, a gente tem. E quando a preferência é pelo mais curadinho, temos também. Uhum, beleza. Eu vou preparar aqui, ó. Você vai preparar com... os de cabra agora. Então, eu já conheço. Mas você acha que não vale a pena, então? Não, eu já posso falar que eu já comi, eu fui lá no Delay, na Valéria, segunda-feira, então tá. Já comprei, eles são maravilhosos. Será que a gente ganha um tempo também? Só mostra, né? Esse aqui é o... Esse aqui é o Chantilly, né? Esse é uma delícia. Que ele é como se fosse um iogurte, depois é dessourado e coberto com zata, né? Isso aí. Uma coalhadinha seca. Isso, é uma coalhada seca com zata, é isso mesmo, é. Isso mesmo. Delicioso.
Ainda de cabra a gente tem o Bursan. Bursan, vamos, né, só falar, é. Já as bolinhas de queijo eles. De cabra com azeite extra virgem e pimenta rosa. E também tem esse meia pura aqui, ó. De cabra, né? Também de cabra, ó. Produzido de São Francisco Mas Xavier. Esse é dela também? Também é dela. Ah, tá. Esse você não comeu? Esse não. Pouco. Ah, eu já então comi um. Tem aí, ó. É. Eu comi um outro que estava diferente desse. Essa linha de queijo de cabra, ela é uma linha que as pessoas estão gostando muito, sabe? Então, queijo de cabra, ele é mais leve. Pois é. Eu sinto quando eu como. E você sabe que algumas alergias ao leite de vaca, é. Não da proteína, porque quem tem alergia da proteína mesmo, acho que não pode nenhum. Mas tem um tipo de alergia que a pessoa pode de cabra, né? É, então é uma opção maravilhosa, imagina. Uhum. Legal. Ó. Esse aqui é um meia cura de queijo, de leite de cabra. Você tem boa memória, viu? Obrigado. Tá me dando pequenas porções. Sim, não. Ó, esse queijo aqui, o meia cura, todos os dessa produtora, né, que é a Valéria, eles não têm aquele gosto característico de bode, né, que muitas pessoas falam que o queijo de cabra tem gosto de bode. Uhum. Porque o bode não fica junto com as cabras, né? Então ele não traz esse sabor que às vezes desagrada. Legal, bem lembrado. Muito gostoso, uma delícia. Então, ó, os queijinhos aqui, tudo artesanal, feito aqui. Uhum. De vaca, de cabra, tem ricota defumada, boursin, chancliche. É, já que nós estamos na parte dos leites, tem a... É coalhada ou iogurte? É um iogurte. Que a Dani faz. Eu ia até te falar isso. Eu adorei seu iogurte. Você gostou? Muito. Que bom. Porque quando ele me falou que era, você tirava a gordura, eu falei assim, ah, eu adoro quando tem a gordura, sim, né? Mas o seu tava ótimo. E não, e não tinha acidez. Boa, né? É, a consistência estava boa, o sabor estava bom e não tinha acidez. Você sabe que a partir dele, uhum, se você falar. Colocar num filtro de voal, também dá pra fazer. Você faz a coalhada seca. Sim. Né? Só que rende pouco. Rende pouco, é. Tem que fazer. Não, mas eu prefiro dar uma olhada mesmo. É, é muito bom. Olha, eu tava até esquecendo dos queijos, ainda tem esse queijinho frescal aqui, ó. Do que? É de cabra? Não, esse é de vaca. Uma delícia. Mas esse é de Monteiro também? Também, da mesma produtora dos outros queijos. Frescal, né? E a manteiga, também é a manteiga da roça. É lá de Monteiro também. Também é lá de Monteiro. Uhum. Uma manteiguinha pra fechar aí os laticínios. Legal. Então, além, né, dos queijos, tem manteiga, tem iogurte. Uhum. É iogurte que você faz, não é coalhada, né? Então eu comecei a falar sobre isso e esqueci. É, muita gente chama de coalhada. Eu acho que são lactobacilos diferentes. São bichinhos diferentes. Ah, tá. É, eu acho iogurte, porque a coalhada eu acho que ela dá mais os coalhos mesmo. Ela dá uma consistência... Então, de umas partes mais durinhas e outras mais... Eu acabei decidindo pra mim que coalhada é quando você deixa o leite na temperatura ambiente e ele coalha sozinho. Ah, tá. E iogurte é quando você introduz um lactobacilos, não sei o que lá, sabe? Só. Então é iogurte mesmo. Eu acho que é isso. Não sei se tô certo também, porque eu não sou especialista, né? Mas é uma boa, um bom caminho aí. Ó, eu peguei uma delícia aqui na geladeira. Já que eu fui guardar as coisas ali, que é o alho negro. Pois é, alho negro. Vamos explicar para as pessoas o que é alho negro, porque eu só vim aprender recentemente o que é isso. Alho negro está sendo bem usado agora, né? Mas está ganhando mais adeptos, mas ainda é uma iguaria pouco conhecida, né, Chico? Você sabe fazer, Dani? Você ficou com coceira de fazer, né? Fiquei com coceira, mas tem que ter a panela especial, né? Ah, é? Sabe uma panela de fazer arroz? Aquela. Não é especial para alho negro, mas ela é usada... Para isso. Uhum. É, porque o alho negro raiz mesmo, Chico, de onde ele vem, que eu não sei... É do Japão ou é da Ásia, não sabe? É asiático. Eu não sei exatamente como é, mas eu sei que ele fica em algum lugar, tipo... Alguma coisa cavernosa lá, numa pedra, sabe essas coisas? Pra fermentar. Muito maluca, é. Ah. E fica muito tempo. Então a panela, ela acelera um pouco. Ela cria esse ambiente, né? Mas mesmo assim é algo demorado de fazer. Gente, vamos ver. Ó, quem faz esse alho negro nosso aqui é a senhora Abe. Que é de ascendência japonesa. Exatamente, mora aqui, né? É daqui da cidade. Então aqui é um alho normal, um alho branco. Eu estou tentando abrir aqui um dente de alho, ó, para poder as pessoas verem. Olha é aqui, alho mesmo. É um dente de alho. Eu estou tirando aqui um pedacinho, ó. Uhum. Vou colocar aqui, ó. Com esse dente de alho, se você amassar aqui, você faz uma pastinha, ó, uma geleinha. Sim. Tá? Isso aqui é
Esse aí você coloca de tempero para, de repente, num patê, assim, você coloca... Você pode finalizar algum risoto, né? Uhum. Na nossa página aí do Instagram, tem um risoto que a gente fez aqui e a gente finalizou com esse alho negro amassadinho em cima. Você sabe o que eu achei que tinha gosto? Sabe quando você fica apurando muito a cebola ou o alho? Sim. Apura, ficou com esse sabor. Vai? Vai, isso aqui eu acho muito tem, gostoso. Sim. E principalmente esse negócio daquela farofa que eu te falei. Isso aqui? Não, ela é a cebola, mas como a cebola é muito tostada, ela lembra. Lembra porque isso aqui, né? Porque ele tem um amargo e um doce, né? Eu acho que é um sabor assim. Ele tem um doce muito pronunciado e tem um gosto daquela cebola que foi bem apurada. Exatamente. Lembra fungo também, né? Muitas pessoas exatamente. Que comeram aqui eu acho o início na língua ameixa seca. Olha só, é bem rico, pois né? Pois é, rico sabores. De sabores, falam né? Falam em vinagre balsâmico também na descrição do produto, né? Notas de vinagre balsâmico e até de tamarindo. Então é um produto... Tem sabor meio de fruta, né? Sim, e ele é muito... É incrível. Eu brinco assim, eu falo, né? Quando eu tô vendendo aqui, as pessoas me perguntam onde que coloca. Eu falo, ó, em qualquer lugar que você colocar, eu tenho certeza que ele só vai contribuir, porque ele é muito peculiar. É. Então, o que a gente fez? Dando um exemplo rápido. Pegou uma vez uma base, pode ser um iogurte desse, pode ser uma coalhada seca, um cream cheese, e a gente misturou o alho negro, ele tá molinho ali, ele vai soltar. Rende, né? Ele espalha, né? Ficou marrom ali. E esse creme, né? Essa pasta, a gente usou no pão e fez um pão de alho negro para fazer na churrasqueira. Então, ele é muito eclético, né? Você pode usar ele tem puro. A caponata, né? Ah, essa caponata? Deixa eu dar o meu parecer. Eu adorei esse alho negro. E eu vou consumir sempre, cara, porque ele muito diferente. Esse aí tem que ir pra casa. Porque... Eu tenho na memória que parece que ele tem propriedades antioxidantes. Tem sim. Não tem umas propriedades? Esses dias eu recebi uma cliente aqui que deu um show aqui. Ele tem várias propriedades. Ela falou. Aí, explicar são... tudo, né? Então procure, dê um Google e veja pra que serve pra saúde. Tem esse viés também. Caponata. Aqui, ó. Fala dela coisas... porque ela, eu uso o alho negro, né? Então é uma prática também que a gente gosta. De pegar o alho negro algo, tá aí dentro? Vende, esse escuro. Isso. Pegar algo. Aí eu inventei isso porque eu comi o alho negro, né? E lá nos produtores também. Eu já conheci o Léo, mas aí ele levou, encomendei, amei, falei, eu preciso fazer alguma coisa com isso pra pôr na loja. Aí veio a caponata de chimé de branco e alho negro. Nossa. Ficou bastante interessante. Fica bem interessante isso, hein? Agora, e esse rótulo maravilhoso? É a marca de vocês, né? Isso, a marca principal, né? A gente fez uma secundária. Tem marca principal? É que a gente começou só com ela, né, Chico? Aí depois a gente começou a trazer coisas de Minas. Eu falei, vamos diferenciar uma coisa, só de Minas. E Minas tem muito apelo, né? Porque Minas... Assim, eu sou mineira, não é por isso que eu tô falando. Porque eu também adoro a comida nordestina. Não, mas eu acho que o Brasil tem coisas maravilhosas. Mas a comida mineira é impressionante. É, ela tem uma personalidade, tem, né? Você come, você sente. Fala, não, isso é Minas. Aí a gente criou o Gerais de Minas, pra usar pros produtos que a gente pega com produtores de lá, que não tem rótulo. E vocês colocam rótulo. Já é esse rótulo aqui, ó. Que ficou lindo, né? Com a bandeira de Minas. Exatamente. Aqui seria Libertas, que será Tamen. E aí a gente... Mais uma ideia da Dani aí, né? Que além de cozinhar muito, sempre tem um ela bom tem gosto. Boas ideias na apresentação. A decoração da loja, né? Os logos. Então ela que idealizou isso aqui, porque a gente começou a trazer depois, por isso que ela veio depois, no secundário nesse sentido, produtos de Minas, que inclusive os pais da Dani, as irmãs da Dani, nos ajudam muito com essa pesquisa. Ah, é? Sim, porque eles moram numa região muito rica no sentido aí de produtos que a gente gosta, que são diferentes dos daqui. Porque é o Cerrado Mineiro. Né? Por exemplo, cadê o piqui? O piqui? Cadê o piqui? Falou em Cerrado Mineiro. Já estaria aqui. Mas a moça aqui não curte muito. Mas eu ainda vou arrumar uma demais, conserva. Né? Assim, eu falei que eu preciso gostar de piqui. Não, você precisa pelo menos fazer aqui, ter na loja, né? E virou uma iguaria, né? Sim. E eu adoro piqui, mas também ali, né, que é característico da região do Cerrado Mineiro, a gente tem essa cachaça aqui que é espetacular. Uhum. Essa aqui ela tá
na metade, assim, porque ela é uma de degustação. De degustação, né? Então ela vem do município de Jequitibá, não é da madeira de Jequitibá. Sei, é do município. Do município, que é o início do Cerrado Mineiro. E meu sogro que encontrou essa pérola aqui pra mim. Isso aqui tá 18 anos no barril de carvalho, Chico. Gente, 18 anos? Você acredita nessa cachaça. Que qualidade. Então se você quiser botar assim pra eu botar na língua, ou cheirar mesmo, eu posso cheirar, só já dá certo. Chico, mas... Ó, vale a pena. Melhor botar na língua, né? Eu vou te falar, ela é... Aqui, ó. Copinho de bambu, feito aqui por um artesão local, mesmo cara que fez aqueles suportes ali... Também é uma coisa que a gente prestigia. Agora me fala uma coisa, ele molha e depois você não tem que secar bem pra ele não dar mofo? Como que é? Passa álcool, porque o álcool tira a água, né? Gente, o cheiro é maravilhoso. É incrível, essa, o cheiro é muito bom. Essa cachaça, ela é demais. Muito macia. E aí são essas coisas, né? Nossa senhora, desce redondo desce esse negócio. Muito redondo. Isso aqui é perigoso. É perigoso. Eu tomei metade do que você colocou, viu, cara? Ah, não vou tomar mais. Eu deixei uma metade aqui pra mim. Ai, gente do céu. Ô, Chico, isso aqui é o seguinte. Bom demais. Ele morou muitos anos em Januária, né, amor? Sim, minhas irmãs nasceram lá. Minhas duas cunhadas, né, as irmãs da Dani, nasceram em Januária. Januária, pra quem não sabe, é uma das capitais, junto com Salinas, da cachaça no mundo. E do piqui. E do piqui. É, eu tô sabendo agora. É, grandes cachaças, a Havana, que talvez seja a mais conhecida, a Salinas, Salineiras, tem várias. Salboa, né? Seleta, são cachaças daquela região ali. E isso não é à toa, é porque a cana de açúcar... Quando ela vem de uma região mais seca, ela tem maior concentração de açúcar, de sacarose. Isso. Então, eu encomendei para o Oswaldo, que é meu sogro, que ele encontrasse uma cachaça amarela e uma branca para eu trazer aqui para a loja. A diferença é que essa vai na madeira e essa não. O amarelado se deve à madeira. Elas é a mesma pinga? Não, diferentes. Por quê? Ele achou que esse produtor de Jequitibá tem uma cachaça amarela melhor do que a amarela desse produtor, que é de Funilândia. Ah, tá. Então ele pegou a branca. Ele fez uma produtor, pesquisa. Tá. Isso, ele são teve assim. Tudo pertinho. São próximas. Durante uma semana, mais ou menos, ele fez uma pesquisa de várias cachaças artesanais da região do Cerrado Mineiro ali. Ele teve esse árduo trabalho, né? Todo dia mandava um vídeo. Ó, hoje eu tô aqui com 6 cachaças para degustar e tal. E ele pontuou as cachaças dentro de um critério dele e tal. E as cachaças que ganharam nas categorias amarela e branca foram essas duas, que são de produtores diferentes. Ô, Dani, deixa eu conversar um negócio com você. Eu já senti vontade de usar essa cachaça que eu experimentei numa mousse, assim, num sorvete. Ia ficar maravilhoso, hein? É, e olha, bom, bem dito, porque eu tenho uma mousse de cacau que usa cachaça, lembra? Ah, sim, lógico. Almoço nordestino? Com certeza. Vamos fazer, hein? Uma boa ideia. Ok, próximo. E aí ainda, né, de lá de Minas, a gente traz as pimentas, né, falando da parte lá do Cerrado. As pimentas, que também, né, numa região mais seca, elas vão trazer mais sabor. Mas aí, já voltando pro lado mineiro aqui do sul de Minas, a gente tem o café. Então daí veio essa marca, entendeu, Chico? Para contemplar produtos artesanais que não são daqui, né, de São Francisco, de Monteiro, mas que a gente acha que valia a pena trazer, porque nesses lugares específicos de Minas eles têm excelência, né, nesse tipo de produto. Claro. Então é daí que veio a Gerais de Minas, que é uma marca que complementou a Nectar, que são os produtos que a Dani produz. Então, vamos falar do café. O que, que ele tem de diferente? Como é que vocês escolheram? Foi do mesmo caminho da cachaça ou não? Não, o café é sul de Minas, né? Então aí não foi minha família. A pesquisa foi com o Gustavo mesmo, que adora café, acho que gosta mais que eu. Aí conta. Você saiu atrás? Foi o mesmo método, só o lugar que foi diferente e os pesquisadores, né? Que foi eu e a Dani. E foi até um passeio a princípio, né? Que você fez com o Marcos. É, foi assim, o Marcos da MK Valfena, que você sei já gravou é. Lá com ele, é uma figuraça, né? É, o Marquinho é daqueles caras que tudo que ele fala assim, vamos fazer qualquer coisa, se eu puder eu vou, porque além de uma companhia maravilhosa, ele é o cara das aventuras, né, Chico? Então ele me levou lá, ele me chamou para ir com ele lá em São Lourenço, que é do lado de Carmo de Minas, e aí a gente passaria em Carmo de Minas para ele pegar uma cela lá com um cara que chama Camilo, que tem a empresa Camilo Celas lá, um artesanato de cela, que é conhecido aí no Brasil inteiro, o cara é fera.
E aí eu fui lá com ele para poder participar de uma aventura aí, tinha que caçar uns cavalos lá no meio do pasto para um cara que ia comprar, e foi incrível mesmo essa experiência. Mas aí no meio desse caminho eu parei lá nessa selaria com ele, que ele ia buscar uma sela, e tomei um café lá em Carmo de Minas, na selaria, de cair o queixo. E aí o assunto começou ali, né? O Marquinho já tinha dito que eu tinha um empóriozinho aqui de produto artesanal, e o Camilo me apresentou o café e eu fiquei encantado, e aí começou a ter essa conversa. Aí eu fui conhecer Carmo de Minas como uma cidade referência na produção de café. Eu não tinha noção do tamanho hoje, da importância de Carmo de Minas para o café. Uhum. E aí veio essa oportunidade, né, do Camilo me apresentar alguns produtores, e a gente pega a saca direto no produtor, a saca seca. Ah, vocês que pegam? Pegamos a saca. Ah, você... Delícia fazer sim, isso. Sim, a gente não compra esse, então, esse café. Então, vocês torram, então? A gente faz a torra, a moagem, a gente vaza. É, assim, a gente pessoalmente não, né? A gente leva para torrefação. Ah, tá. Embalagem, mas a gente escolhe o ponto, uhum, né, da torra, da moagem. Sim. E isso tudo é em Carmo de Minas? Tudo é. Tá. Porque, por exemplo, qual que é o lance aí, para ficar, né, claro esse detalhe, como a Dani já explicou. É, esse café, do jeito que ele está aqui, já torrado, moído ou no grão, ele não é um café que você encontra ele assim no mercado. Porque esse ponto da torragem, por exemplo, é um ponto nosso. De vocês. Sim. A gente levou na torrefação lá do Esmeraldo, que é um cara gente boa lá, e a gente mostrou para ele a torra que a gente queria. Então essa torra desse café, que é um 100% arábica, um catuaí amarelo, que obteve uma pontuação 85 lá na cooperativa de Carmo de Minas, com o Hugo lá, que é o fera lá do assunto, é uma torra média, que chegou em 18 minutos de torra a 210 graus, e ali a gente parou. Então essa torra é uma torra que a gente fez. E esse café é um café que ele não está no mercado, ele só existe aqui dentro. Sim, claro. Certo? Porque o grão primeiro, é um grão de exportação, então esse produtor ele não vende no mercado interno. Então a gente consegue pegar com ele e ter esse café aqui, exclusivo. E também a questão da torra e da moagem é uma são calibradas por nós. Por isso o rótulo da Gerais de Minas, porque ele não, né? É, só existe aqui, né? Só existe aqui nessas condições. Mas e como é que é o critério para vocês escolherem o grão antes de ser torrado? Vocês botam na boca, vocês perguntam, não. Como que é? Tem lá alguns tipos, eu até cheguei a fotografar uma escala, né, de grãos. Sim. E tal. Então tem esse catuaí amarelo, catuaí vermelho, tem bombom. O lance é o seguinte, lá tem um cara lá, que eu citei, né, aí, que é o Hugo, que ele é o responsável por essa parte aí, desses detalhes dos cafés, ele conhece a fundo e tal. Então ele nos dá uma consultoria quando a gente vai comprar, assim, né, é o papel dele lá, e orienta. Então a gente explica o tipo de café que a gente gosta, ele nos dá as opções e a gente degusta. Ah, vocês degustam. Degustamos o café. Só que já o líquido, né, direitinho lá. E aí, a partir do momento que a gente entende que aquele café ali é o café que a gente quer trabalhar aqui e tudo mais, aí a gente vai comprar a saca e aí a gente vai fazer a nossa moagem, a nossa torra, que pode ser diferente, inclusive, daquele café ali que a gente conheceu. Tá, né? E existem cafés também, que ele tem lá, que ele não vai ter disponível ali para poder a gente conhecer. Aí você tem que comprar a saca, e só vende a saca, né, para você fazer quilos? O seu café, isso, fazer o seu café, e aí você conseguir conhecer a bebida que vai dar, né? E com um detalhe que os cafés mais bem pontuados no Brasil, isso é triste, mas eu preciso contar, eles não ficam aqui. Uhum. São todos. Ah, claro. Porque você vai vender em dólar, compensa, exatamente, né? Infelizmente, nós brasileiros produzimos os melhores cafés do mundo e tomamos os piores. Mas essa história eu já conheço faz muitos anos. Então, assim, isso aqui é ouro. Uhum. A gente conseguir um café com a pontuação dessa, é ouro. Você vai mudando o paladar, Chico, você começa a não querer. Não querer. Não dá, sabe, mais qualquer café. É. Agora, não vai ser sempre igual, né? Vai ter uma... Não. Tá, daqui 6 meses a gente vai vir aqui e vai ter outro café, pode outro sabor. Outro café. Esse café a gente está muito satisfeito com ele. Então, por exemplo, já
conseguir com o produtor mais uma saca, eu devo ir buscar do na mesmo, semana, né? Que vem. É. Mas quando acabar, começa a ter similares, né? Vou procurar outros, é. Às vezes eu posso encontrar uma pérola, é igual a cachaça. Voltando na cachaça, que vale a pena, tem uma história essa cachaça aqui, que é a seguinte. O produtor dela, infelizmente, já faleceu. E os herdeiros, eles não continuaram, não vão continuar a produção. Então é o que tem lá. E eu comprei tudo que tem. Porém, quando acabar, e aí eu e meu sogro já estamos trabalhando aí para poder repor a altura. Vocês estão garimpando outro. Eu vou ter que. Vai ser outra. Então o café é a mesma coisa. Mesma coisa. Eu acho que o produto artesanal tem essa característica. Né? Claro, claro. É, os nossos produtos aqui, eles não são como numa gôndola do supermercado, que ele é infinito. Uma hora ele pode acabar, uma hora o produto artesanal, a Dani mexe com fruta e tal, uma hora a safra vem de um jeito, outra hora vem de outro, né, amor? É, a cor da gedada, né, depende. Tem oscilação. Na estação ela tá muito mais saborosa, a geleia fica com mais perfume, com mais sabor. Legal. Isso muda, né, então a gente tem sempre que lembrar disso, que o produto artesanal, ele não é um commodity, não é um produto que você vai chegar lá, vai estar sempre igual, a mesma coisa e tal, para sempre. É, ele a gente tem que aproveitar. Dar um outro exemplo, o azeite que a gente busca em Maria da Fé. É, a tiragem desse ano já acabou, do azeite fio de ouro, que é um que a gente busca lá. Eu tenho mais duas alternativas ali, mas esse azeite fio de ouro, que foi o primeiro que eu trouxe, eu comprei o restinho que tinha lá, na última ida que a gente foi lá em Maria da Fé. Porque acabou, e é assim, acabou. Que apesar dele ter um rótulo, já um nome, é um produto artesanal. A gente foi lá, eu vi a plantação das oliveiras, tem lá na nossa página no Instagram, né, a fazenda. A gente viu a prensa, como que é feito e tudo mais, é totalmente artesanal. Então eles fazem o que deu para produzir e se acabou, acabou. É que nem vinho, né? A safra daquele ano, todo mundo quer porque tá ótimo. É ótima, exatamente. Um belo exemplo. Então aqui tem sempre essa peculiaridade. Por ser só produto artesanal, tem produto, como a cachaça, que tem um número X de garrafas dessa cachaça. Né? Então, acabou, quem quiser, corra. Corra. Mas assim, o que a gente tenta garantir aqui é que essa pesquisa sempre se renova, né? Claro, sempre se renova. É. Sim. A gente vem substituindo. Novos sabores interessantes. Tão bons quanto. Tão bons quanto. É isso aí. Isso que é o gostoso do trabalho, né? É. E esse trabalho gostoso já está rolando. Outro dia meu sogro mandou, agora a gente está buscando já a futura substituta dessa cachaça. E aí ele já está lá trabalhando pesado. Outro dia a mesa dele estava cheia lá de cachaça, um torresmo de tiragosto. Para ele poder já encontrar a próxima. Falar em torresmo, eu vi que você tem ali, né? Vocês vendem o torresminho. E tem umas carnes aqui também. Sim, essas carnes são fabulosas. Cara, essas carnes também... Tudo tem história. Tudo tem história. Veio desse jeito meio sem querer. Solta a história. Essa foi assim. A Dani eu comecei conheceu. A fazer uma dieta cetogênica, né? Que fala? Cetogênica. E aí, só que nela tinha também a questão de não comer, além de comer muita proteína, nada industrializado. Tinha que ser tudo natural. E eu comecei a surtar, porque é muito restritiva, né? Tava acostumada com... E aí encontrei esse bacon, a primeira coisa foi o bacon, eu falo que é o bacon orgânico, porque ele faz a defumação lá, na fumaça, né, e não usa nada químico, ele usa sal, açúcar ele põe não, né, não, nada de açúcar, alguns temperinhos, isso não pode ter açúcar no cetogênico, é isso mesmo. É sal e temperos e fumaça. E demora, né? Uhum. Aquela coisa demoradinha. E vocês encontraram em Minas? Aqui não. Em São José. Em São José dos Campos. É, ele entrega em São José, ele não é de lá. Tá. Né? Na verdade, é uma região rural de São José, isso, né? Não é na cidade que ele produz. Sim. Se chama Água Soca, talvez você conheça. Sim. Ele é de lá. Eu morei do lado. E ele faz na roça lá, a gente vai lá buscar na fazenda. Vocês vão buscar. Toma uma cachaça. Aí fui conhecendo os outros produtos dele. Eu gostava do bacon, que aí de manhã era uma alternativa com ovos, né? Era muito bom. O Gustavo entrou na onda também, adorou. E aí ele começou a apresentar outros produtos pra gente. Aí tem joelho, fala aí, golinho. Tudo é defumado. Tudo defumado. O portfólio dele é incrível. Mas né? Precisa ficar na geladeira defumado ou não? Olha. Ou vocês deixam. Ele ganha, né? Prazo. É melhor no meu caso, porque eu não comprei pra consumir.
né, rápido, eu estou revendendo. É. Então, como eu não sei quanto tempo eu vai posso aumentar demorar o prazo pra, validade dele. Para vender é uma precaução. Entendi. Mas por ser defumado, não necessariamente precisaria. Uhum. O que, que é importante mesmo é que ele fique embalado a vácuo. Uhum. Se ele perder o vácuo, aí entrou ar, aí é necessário reembalar e tudo para poder não ter problemas. É. Mas ele estando embalado a vácuo, bonitinho, ele vai resistir bem tanto fora, menos tempo, quanto refrigerado ou até congelado. Uhum. Aí ele vai durar meses congelado. Congelar? Congelado. Não altera a textura, nada assim? Não, eu nunca congelei e comi. É. Então, segundo o produtor, pode fazer pode isso, congelar, não tem perda. É. Mas a gente não fez isso para assegurar. Sim. Tá? Mas legal. Em geral, as pessoas que compram aqui também tem já ficou doidas para comer logo, então... Pois é, não tem esse acho problema, que é raro, né? Congelou. Mas se precisar, pode congelar. Tá. Por exemplo, tá vindo aí final de ano, né? A gente tem um frango inteiro, por exemplo, que ele faz defumado. Às vezes a pessoa quer comprar agora e esperar para fazer no final de ano, aí sim, né? Vale a pena congelar. Tá. Tá, mas aqui o que tem? O que ele faz, né? Eu não tô com todas as variedades aqui hoje. Uhum. Mas, ó... Linguiça. Ah, tem linguiça. Não, essa linguiça é surreal. É impressionante a qualidade dessa linguiça aqui. Tem o bacon, né? Que a Dani já falou, que foi o produto que a gente conheceu primeiro. Ó. Uhum. É um bacon delicioso. Carnudo, né? É, peito de frango, eu botei aqui ainda hoje, ó. Agora esse frango deve ser frango que tipo caipira, branco? Frango caipira. Frango caipira? É. Uhum. O porco também é caipiríssimo. É, todos na verdade são caipira. Então, caipira. É. Olha aqui o frango inteiro, né? Ah, esse é o frango inteiro, gente. Olha que beleza. Isso aqui a gente já comeu dele, claro, né? Tudo que tem aqui a gente come. Mas vocês comem isso aí como assim, coloca numa salada, umas lasquinhas? Não, sabe o que eu fiz com esse? Não dá pra comer isso como carne, sabe dá? Sabe o que eu fiz? Dá. Come? Porque é muito suave. É muito pouco sal. Por isso até que é uma coisa que eu ia complementar. É importante ficar na geladeira, porque como ele não usa química... Pode deixar. É, realmente é um produto para você acelerar mais, para você vender rápido, comer rápido. Não é uma coisa que a gente quer ficar arriscando ali. Então, por ser tão natural, ele tem perda. Entendi, né? Mas eu pensei que é que nem o alho negro, por exemplo, sabe? Você vai comer só alho negro, tá. Não, mas é uma iguaria que você dá para você diluir no meio da comida, assim, que você vai ter o mesmo prazer. Porque o defumado você pode comer do jeito que ele tá ali, né? Abrir igual normal. Você falou, tirar uma fatia e comer. É, se estiver bebendo cerveja, né? E tal, né? Mas eu peguei esse frango inteiro e peguei uma banha de porco, coloquei ela no refratário e tal, e pus no forno muito levinho. Nossa, sim, você fez isso. É, no forno a 160 graus e deixei ela umas 2 horinhas lá, o frango. E aí ele croque, né? Com aquela casquinha. Nossa senhora, já deu água na boca. Já tô vendo o sabor. Sabe? Aqui. Aí você come enquanto carne mesmo, a asinha ali, a coxa, maravilhoso. Então dá pra enfeitar ali no Natal, uma farofa, uma... Receita, banha de porco. Botou o frango em... Você cortou em pedaços? Não, inteirinho. Do jeito que ele tava, assim. Uma hora e meia, 2 horas, 160 graus. 2 horas, 2 horas e meia, 160 graus. Até... Não vou esquecer isso aqui. É incrível. Eu tive a oportunidade de degustar esse ele aí. Vira... Vale a pena, não esqueça mesmo não. O que você falou vai fazer muito sentido em relação ao peito de frango, por exemplo. Isso. Ah. Né? Que o peito de frango, você pode usar ele para fazer um salpicão, né? Isso, eu tava pensando no salpicão. Aí vai ser especial. É, mas uma coisa que me atraiu nesse peito de frango é que ele não é ressecado. Ele conserva uma boa umidade, né? É mesmo. Então a gente já comeu várias vezes também como carne. Como carne. Né? Com outras guarnições e o peito de frango como a carne. Mas o frango inteiro é um prato delicioso, né? No nosso final de ano aí, ceia, né? Vamos ver se o pessoal vai conseguir vir nos visitar aqui. Uhum. Com certeza vai ser esse franguinho defumado. A gente achou muito mais saboroso do que peru, tender, né? Claro. Então é uma substituição aí que a gente já vai fazer. Mas... Ele enquanto um prato mesmo, principal, o frango inteiro. E os miúdos? Não estão lá dentro, não, né? Não, não, ele tira tudo. Miúdo tira. Agora, além desses, né, que eu mostrei ali, que hoje a gente está sem, a gente tem, que é demais, vale muito a pena conhecer, inclusive, quinta-feira, hoje é uma quarta, né, amanhã. Eu vou lá buscar, porque acabou, que é o pernil. Dele também? Isso, vem com aquela gordurinha ali por fora, que é divino.
O lombinho, que já é mais sequinho, né? Mas é úmido, né? Suculento, mas não tem gordura, né? Que é demais. Aí é um salame. Pode cortar fininho e comer que tá pronto. A defumação dele é para consumo do jeito que tá. E tem também o joelho de porco. Que esse aí eu tenho clientes aqui que estão pirando com o joelho de porco, né? Que ele também vem todo defumado, é lindo. E aí você pode pururucar ele tanto no forno como com a gordura quente também, né? E aí fica maravilhoso. E é uma delícia. Na verdade, a gente falou de banha, vocês vendem banha aqui também, né? Pois é, o que, que acontece com a banha, cara? De onde que é essa banha? A banha, a gente traz ela de Minas também. Meu sogro que arruma lá pra nós. O que, que é o lance da banha que a gente acha que vale a pena as pessoas entenderem melhor? A banha, além de ser deliciosa, como a Dani usa demais, outro dia no risoto que a gente fez aqui, a gordura para refogar a cebolinha e tal, que a gente usou foi a banha. Uhum. Então, ela não é uma gordura, como algumas pessoas acham, que é para usar só com comidas mais pesadas e tal. Não, qualquer cocção vai bem com a banha. E ela é super saudável. Onde que a gente enxergava uma dificuldade das pessoas usarem a banha? Ela vem envasada, geralmente, de maneira meio inadequada para um uso doméstico. Gigante, um né? Um baldão de banha. Sim. Ou um super tablete gigantesco de banha. É verdade. Né? E aí a gente achou melhor envasar nesse potinho pequenininho, que fica fácil das pessoas levarem e usarem em casa, né? Fica adequado para um uso doméstico. E é uma gordura saborosíssima e uma gordura super saudável, né, Chico? Sim, agora então, o pessoal tá acordando para isso. A gente fez questão de ter aqui uma gordura que, além da gente usar em casa, a gente sabe também que é da qualidade, né? Gente, vamos passar pros doces? Bora. Vamos? Eu tô tomando um café. Eu não sei se acabou a outra parte, né, de salgado, de... Ó, de salgado tem as caponatas, mas eu acho que elas podem entrar no bolo aqui dos produtos. Vocês têm várias caponatas, então? Temos. Tem uma tem que não tem aqui hoje. Shimeji, né? Que é essa que você apresentou. Tem essas três e uma que não tem aqui hoje. Que aí você vai falar, vai ser a mesma história, né? O Chico vai falar assim, ah, mas essa eu queria saber. Vai. Então fala pra eu querer saber. Né? Bom, ó, das caponatas primeiro, pra terminar o salgado. Isso. Tem essas três aqui. A gente já falou da shimeji branco, alho negro. Já. Aqui tem confit de tomate cereja, né? Fica durante um bom tempo lá no forno baixo, a Dani faz com especiarias e tal. Isso tudo é da Dani, é obra da Dani. É obra da Dani. Todos esses produtinhos néctar, Chico, tem um detalhe que daqui a pouco a gente vai entrar falando em produtinhos néctar, que é esse aqui, ó. Você vai ter que conhecer os doces de leite da Dani, mas a gente chega lá. A berinjela também a Dani que faz, é uma berinjela bem delicada, ela é uma berinjela sem casca. E ela vem com castanha do Pará, uva passa branca, pimentões coloridos e cebola. É divina. E, para fazer água na boca aí, que você não vai poder degustar ela hoje, tem uma outra que não tem aqui, porque acabou também, e acaba sempre. A gente tem uma disputa ali, dela, tanto que ela produz, ela me entrega, se eu consigo vender no mesmo dia esses produtos que tem um giro alto, né? E aí eu tô ganhando, por enquanto. Eu aumento o salário dele. Eu tô caçando aqui uma premiação. Mas é uma caponata, perdão, que a Dani aprendeu lendo um livro sobre a história da mãe do Leonardo da Vinci. Nossa! Conta é uma aí. Ficção, mas é uma história muito bonitinha. Que se tornou realidade. E aí, o que acontecia? Na época, né, tudo muito primitivo ainda, lógico, muito longe existia uma geladeira. Então eles começam a falar dessas coisas. Tinha carne de lata, tinha que conservar, sabe? Né? Eles falam, eles usam outro tipo de, por exemplo, confitado, né? Confia, eles falam, né? Hoje. Mas pra gente que é da roça é carne de lata, a gente sabe. E aí começa a falar dessa caponata. Eles consumiam isso o livro inteiro. E eu fui lendo, tomando muito vinho, comendo aqueles pães lá com aquela fermentação natural. Tudo era o que voltou hoje, né? Aí a caponata eu piro, né? Ai, eu queria, não sei o quê. No final do livro, que eu não sou de olhar o final do livro antes de eu começo e sigo a regrinha, chega no final a receita. Ah, tinha a receita. Aí eu fiz um Natal a primeira vez, né, Gol? Sim. Lá em Sete Lagoas ainda. E aí foi sucesso de público e crítica. Mas o que que é? Uva sem semente, aquela uva escurinha, como chama? Moscatel. Vitória. Vitória. Isso. Isso mesmo, Vitória. Azeitona preta, azeite, ervinhas,
um pouco de balsâmico, e é, que dá a acidez dela. E é maravilhosa. É uma combinação inusitada, mas que... Caramba! É. Não, eu acho que pode ficar interessante tudo que você falou, achei. E não tem hoje pra vender. Não tem hoje. Mas então isso é bom, ela você é ter demais. Bastante, viu? É. Ela é uma caponata. Mas hoje, na hora que eu voltar pra casa, ela já tá lá no script pra eu poder fazer, porque amanhã tem que ter. Amanhã tem que ter, né? É uma caponata bem requintada, né? E agridoce, assim. A azeitona preta, ela é mais salgadinha, né? Então esse contraste com a uva, que é mais doce, ficou, nossa, demais. E é uma caponata que a gente nunca viu em lugar nenhum. Eu acho que é um produto exclusivo aí, porque também, como chegou para a Dani, foi de uma maneira meio inconvencional. Né? É, legal. E aí, de caponatas, tem essas quatro opções, então. Aqui tem as geleias, né, amor? Tem vários sabores aqui, tem geleias tradicionais, geleias mais inovadoras. Quais são as frutas, Dani? Ó, aqui hoje tá amora, frutas vermelhas, essas são as clássicas, amora, né? Amora com morango. E eu tô vendo que tem com açúcar e sem açúcar. Isso. E o que, que você usa? Você usa o açúcar da fruta ou você bota uva passa? Eu coloco tâmaras. Tâmara? Eu coloco um pouco do suco da laranja, porque ele ajuda a conservar, assim como o limão, a pectina é conservante, né? Natural. Eu acho que eu não falei isso aquela hora do não, limão também, né? Não, falou de ser conservante. Ele é um conservante natural, é que faz também ajudar a durabilidade. Aí, tá, pimenta biquinho, que essa aqui é daquele tipo que não pode faltar. É geleia faltar. De pimenta biquinho? Isso, uma geleinha. E ela é forte? Super suave. Super suave. É, pouquíssima ardência. Uhum. Abacaxi com pimenta, essa já tem uma pimentinha que puxa mais. Ah, é? Que já é uma pimenta calabresa, que ela, né, força. E abacaxi com abacaxi? Abacaxi com hortelã. Com hortelã. Isso. Damasco eu só faço sem açúcar, porque é desnecessário, já é, doce, já né? É muito doce. Né? Essa é a sem açúcar, morango com amora. As caponatas. Bom, hoje o que tem de geleia que é isso, hoje mas a gente tem 18 sabores. Porque é fruta da estação também. Frutas, né? Da estação, algumas que acabaram que eu preciso trazer mais. Tem umas exóticas, né? Uhum. Figo com noz moscada, que é um negócio meio diferente. Esse aí é interessante, já gostei. Fica legal. Ela até demora mais pra vender, porque realmente é quem tem um gosto mais peculiar, mas é boa, né? E aí eu comecei a fazer o doce de leite, eu fiz ele aquele estilo argentino. É esse escuro aqui? Esse escuro. Como é que é o estilo argentino? Conta pra nós. Então, a açúcar fica mais caramelada, né? A cremosidade dele é diferente. Ele é um doce muito brilhoso, porque tem um doce de leite mais fosquinho, fica mais açucarado. Ele tá querendo... É esse aqui? É esse aí, esse eu coloquei um pouco mais. Esse aí eu não obedeci, não. E ele tem uma... Esse aqui é aquele que vem dentro do alfajor, né? É, exatamente. É aquele Gente, estilo. É muito bom. É bom, né? Nossa, esse doce. É diferente. É. Eu Nossa, fiz ele, cara. Olha, esse eu vou te falar. Esse é um produto que eu gosto de Argentina, né? Esse eu aprendi. Esse acaba logo. Mas esse eu aprendi a fazer tem um mês e meio. É? É. Não, mas você aprendeu certo. Foi bom, você aprendeu rápido. Aprende rápido. Nossa. Aí tem cidra. Pega um desse aí pra mim também. Reserva aí, gato, que parece um monte de cliente que leva. Tem cidra e figo também, que são as compotas. Agora, me fala uma coisa, eu gosto do gosto, do sabor amarguinho. Você deixa um pouquinho de sabor na cidra, porque tem gente que lava, na cidra, né? Deixo. É. Tem gente que lava o sabor. Ah, tem aí, tem aí. Belezinha. Tem que deixar, são né? Clássico, cidra, né, Chico? Pode botar menos aí, senão vai cair. Tá isso, bom? Tá ótimo, tá ótimo. Aí. Vamos ver se você vai sentir o fundinho. Eu senti, sim. É? Mas quando eu falo... Nossa, você tem um tempero que você coloca ali? Não. Que é? Não tem. É só açúcar. Ah, quer dizer, desculpa, tem. Tem, a né? calda tem cravo e canela. Ah, então é isso que eu senti. Ah, tá bom. Tem. Uhum. Ah, eu acho que precisa pra quebrar o doce. Não, ficou bom. Né? Combinou, porque tá bem suave. Sim. Agora se eu for fazer pra mim, eu deixaria mais amargo. Mais amargo, né? Uhum. Mas tá ótimo, não tá lavado. Porque a maioria das pessoas também não suporta tanto um amargo. Amargo é minoria. Acentuado. Então tem que ter um Mas eu gosto cuidado, também né? do amargo. Mas a gente gosta, Tem que ter um... Por isso a gente manteve gosto geral. Um bom toque de amargo.
Okay. E aí tem outros doces também, né? Além dos doces que a Dani faz, né? A gente já passou pelas geleias, a gente tem doces de outros produtores aqui locais. Tem uma especiaria aqui também, ó, que é a Gerais de Minas, que é a rapadura. Essa rapadura é aquela rapadura que o pessoal lá em Minas chama de rapadura batida. Já ouviu falar? Porque ela fica mais leve? É ficar aerada? É, ela não é aquela rapadura dura. Como tijolo. Ela é mais macia. Isso, porque ela vai batendo até chegar no ponto, né? Então ela é mais macia e muito saborosa. A rapadura do mesmo produtor da cachaça amarela. Ali. E tem dela com amendoim também. Tem mel, são produtos aí mais tradicionais. E tem os doces, né? Esse aí é doce de figo, aquele aí? Esse aqui é uma figada, doce de leite, goiabada, cocada. Isso aqui é um clássico também, né, Chico? Ambrosia, né? Maravilhosa essa ambrosia. E aqui tem uns doces que a gente também resolveu trazer aqui para a loja, porque além de ser uma produção pequena, uma produção artesanal, eles são doces orgânicos. Ah, são orgânicos? São orgânicos. Chama do pé ao pote. Tem aqui, ó, doce de laranja. De onde é isso aí? Eles são de Carmo de Minas também. Tudo Carmo de Minas. Quando eu vou buscar o cafezinho lá com a Dani, a gente já vai lá nas meninas e traz já os docinhos. Já enche o porta-mala de doce. Esse doce aqui é muito lindo, né? Esse eu experimentei, ele é bonito demais, e gostoso, demais, né? Gostosíssimo, né? Que é um doce de batata roxa, né? Uhum. Tem também doce de leite, que é um doce de leite mais o estilo do doce de leite brasileiro, né? Mais clarinho. Goiabada. Goiabada de colher. De colher. E aqui esse caramelo de café, que também é, faz um sucesso danado. Você comeu um caramelo? Não, é um caramelo que tem sabor de café? É esse aqui, vale. Não, eu já sei que gosto tem, não precisa. Não precisa? Não, eu já sei que gosto tem isso aí. Aqui, já imagino. Aqui a gente não vai... Ah, tá. Não, licores. Os licores são os produtores daqui. Uhum. Né? Tem amora, jabuticaba e café. São muito bons. Tá faltando licor de figo aqui, viu, gente? Licor de figo? É. Olha, eu nunca tomei. Eu vou ensinar você a fazer. Ai, que ótimo. Vou ensinar você a fazer, você vai vender bem. Aqui. Eu gosto de tudo de figo, adoro. É feito com a folha do figo. Ah. É. Que doido. Que show, hein? Folha, ó, vamos falar rapidinho. Folha do figo, cachaça. Eu botava um pouco de cravo. Uhum. Deixa de molho ali, tipo uma semana. Depois você filtra e mistura com uma calda. E a calda você vai ver o ponto que você quer dar de teor alcoólico e tal. Sim. A calda fazia um quilo de açúcar, um litro de água, dava uma fervida, espera esfriar e depois você mistura. Que ótimo! É muito fácil. E ele é bonito porque ele fica com deve cor, ficar lindo, né? Verdinho. Ele fica verdinho. E a folha do figo, ela não tem umas questões? Mas isso é quando você coloca na pele e toma sol. Só encontra essa questão aí de pele. Não tem problema não, tá, de consumir não. Agora, eu pegue as folhas mais velhas. Ah. Quando ela começa a amarelar, não pega as novinhas. Ah. As que estão amarelando tem mais cheiro. Cheiro. Olha! É. Nossa, obrigada! Não, isso aqui é igual o livro do Da Vinci. Vem a receita no fim. Nossa, adoro! Um presente. E é fácil, é isso que eu te falei, não tem mistério. É isso aí. Opa, já vou plantar lá. Opa, tem coisa que a gente esqueceu do... Como chama? Sim. Do... Vai aí, amor, nessa parte. Salva, lasanha. Isso é o palmito, formato pra fazer lasanha. É o açaí? Pupunha. É pupunha, pupunha, né? É. É uma delícia também isso. Isso não é daqui, não. Aham. Uhum. É um produtor que de São José, mas que traz pra gente. Mas é feito... Como chama o lugar? Cananeia. É. Ah, Cananeia, litoral de São Paulo, bastante, é. Isso aqui é a cúrcuma da margarida. Isso, maravilhosa. Ovo caipira tem sempre? Ovo caipira tá tendo, ultimamente tá tendo sempre. Legal. E esse aí é do Delay. Ah, esse é do Delay? Isso, você conhece o Delay, realmente um ovo caipira, né? Porque hoje em dia tem que, até isso tem que tomar Eu não cuidado. Pude comprar dele porque ele falou que tinha que trazer pros fornecedores, então vou comprar daqui, ué. É, e eu tô na cola dele, porque as galinhas... Não, agora tá trocando pena. Agora é época, né? É. Aí diminui a produção. Legal. E aí, o ovinho caipira que a gente usa em casa. Então, o que tem aqui é o que a gente come em casa. Não vendo um ovo aqui que não é o que eu consumo. Tem um outro licor, ô Dani, que é o licor de ovos também. De ovos? É. Uau! Depois eu passo as receitas pra você. Ah, eu quero. Que licor é bacana, porque ele você deixa na prateleira aí, deixa em casa, ele quanto mais envelhece, melhor ele fica, sim, né?
É gostoso fazer esse tipo de produto, porque ele não te impede que faça outras coisas, né? É, como você a gente tem um assim, que é a kombucha, tem, mas acabou. Amanhã vai vir mais, porque tem que deixar natural lá também. Essa sou eu que produzo, a kombucha. É, o Gustavo, eu comecei fazendo, eu passei a produção pra ele. Falei, não tem tempo pra tudo. Ele, não, deixa que essa eu faço, que eu adoro. E é isso, né? Ela fica ali fermentando. Tem a primeira fermentação, depois a segunda onde emprega o sabor que você quer. Engarrafa e aí a gente traz pra cá. É muito boa também. Né? Sim. Será que a gente viu tudo? Pô, só faltou as pimentinhas ali pelos meus cálculos, ó. É mesmo, não falamos das pimentas. Pra quem gosta de pimenta, tem ali quatro opções de pimenta. Tem a malagueta legítima, essa aqui, ó, é o meu sogro e a minha sogra que produzem e preparam. Ela eles entraram na onda também? Entraram. Adoro. Ela faz uma primeira... uma primeira conserva aqui da pimenta com kombucha, cara. Depois ela vai pra vinagre, kombucha, com... Nossa! É, tem um tchan. Várias etapas. Tem um cuidado. Aqui, ó, essa é a Kumari, que muita gente já conhece e tal. Mas essa daqui é uma pimenta que encantou a gente, né, amor? Porque ela é a Kumari do Pará. Forte, assim. Forte pra caramba essa, né? Ela é mais forte que a Kumari, mas não só de ardência, de sabor também. Sabor também. É, ela entrega mais sabor e tem um pouco mais de ardência. A Kumari é bem fraquinha, né? De ardência. Então ela tem mais, mas não é mais do que uma malagueta, por exemplo, né? De ardência. Então ficou bem interessante. E a pimenta biquinho... Só de cheirinho mesmo, né? É, mas tem um detalhe da pimenta que eu falo aqui com os nossos clientes, que a pimenta biquinho, ela parece um produto que não vai fazer diferença se é essa daqui ou se é uma de supermercado, mas faz. Essa pimenta aqui a gente pega com o Márcio, que é o cara que faz os defumados, ele planta lá no sítio dele. Então a gente pega ela in natura, a Dani dá um choque nela lá, coloca ela para esquentar um pouquinho para ela... Faz o branqueamento, né? Que depois vai pro gelo. E faz a conserva, que, cara, é diferente. Ela é mais crocante, ela não é aquela pimenta biquinho que já tá meio borracha, meio sem graça. E o sabor dela também não é ardência, mas sabor, ele é mais pronunciado do que uma pimenta biquinho normal, processada, industrializada. Então, parece um produto... Igual, mas eu garanto que não é. Legal. Tenho aqui para degustação até da pimenta biquinho também, que tem? Vale a pena. Tem. Então, essa eu quero experimentar. Então é pra já. Legal. Mas enquanto isso, a Dani pode explicar o que é isso que a gente acho que não falou dos azeites, né? Azeites, né? É. Olha assim, parece ser aquelas lojas chiques isso aqui. Olha a imagem aqui, ó. Né? Faz propaganda disso. Classudo, né, filho? Então, azeite é uma coisa, né, que... Eu acho interessantíssimo essa embalagem. Pois é, eu achei um whisky, que era um negócio tão lindo. Eu né? achei que era perfume. Parece perfume. Depois que eu vi, não, deve ser azeite, né? Não vou vender. Todos os três são de Maria da Fé, que lá agora realmente virou um lugar de produção de azeite. Inclusive, muita gente tem dito que os azeites. Deixa eu ver. É de lá são. Obrigado, Helena. São melhores do que os importados. E eu boto muita fé no produto nacional, por N motivos. Eu nunca experimentei deles. Tem pra degustar isso aí? Você tem azeite aí? Tem algum aberto ou não? Não tenho, aqui na loja não tem. Se tiver da Epamig, pega aí, tinha mais, a gente leva pra casa. Pode abrir casa esse vai aí precisar. Pra usar, né? Mais dele. Esse é um da Epamig, que ele tem uma... como fala? Um layout mais simplão, né? Uhum. Que é tipo uma coisa de cooperativa e tal. Mas é maravilhoso também, a acidez dele, super, aqui ó, 0,2? O Epamig é 0,3. 0,3. E o Fio de Ouro e o Monasto 0,2. Por isso que ele é até mais barato que o outro, né? Isso. Gente, a pimenta biquinho é maravilhosa. Viu? Nossa, é diferente, né? E o Monasto, ele ainda tem uma diferença, que ele é a primeira prensa. Sei. Do azeite. O Monasto é o mais, deles é o mais caro, né? Eu tinha uma garrafa aí de 500ml, que o custo-benefício dela era até melhor, mas por conta da forma como é envasado. Entendi. Essa de 100ml vai ficar mais cara do que por ml do que o fim de ouro. Nossa, parece que não tem nada de acidez. Não é? Desses que a gente compra de marca assim, de supermercado, né? Sim. Não tem nada de ardência. E é um produto, eu fui lá na Epamig, fui lá com o meu sogro, andei lá em tudo.
É um produto artesanal, claro. A Ipamig é um instituto de pesquisa do estado de Minas Gerais, né? É. Mas é uma produção artesanal, não é escala. Ela utiliza azeitonas que são produzidas na região, então não vem azeitona de outros lugares, que eles não sabem como é o cultivo. Então é um produto artesanal, e você viu aí a qualidade. Né? Muito bom. E um azeite qualidade, ele muda completamente, né? É. Qualquer coisa onde esse ele entra. Esse a gente vai te dar de presente, tá, Chico? Isso. Você leu meu pensamento? É, você ficou pensando isso, que bom. Fiquei atraindo ele pra que mim. Que ótimo, olha, isso é o poder da atração, não falha, né? É, eu acho que funciona, olha, gente. Sim, funciona demais. Ô, gente, vocês têm algum artesanato que vocês querem falar também sobre? Não? Eu gosto muito dos artesanatos. Esse que a Helena tá brincando é também, não? Sim, esse é um artesanato do Douglas, né, que é um amigaço, é um músico. Que tem casa aqui também, em São Francisco. E ele faz isso aqui na Serra de Tico-Tico. O desenho está na caneta nanquim. Bonitinho, né? É, ele faz na caneta nanquim? Caneta nanquim. Uhum. E ele é o mesmo produtor desses quadrinhos aqui, Chico. Sei. Que também faz na caneta nanquim. E os quadrinhos são únicos? Cada um é diferente do outro? São únicos, cada um é diferente, não tem nada repetido. E é madeira que ele usa de caixote. Então é tô tudo vendo. Reciclado, né? Exatamente. Tem uns aqui, ó. Eu também utilizo aí para decorar a loja, né? Essas maravilhas aí. Tá bem então, escondido aqui, né? Exatamente, aí. Ah, isso aqui é dele também, esse móvel? Também, esse móvel. Todos os móveis que tem os quadrinhos aqui são dele. Vocês têm banquinhos também tem de madeira? Deixa eu tirar esse daqui. Porque o banquinho é um produto também que eu gosto muito de falar, porque ele é feito pelo Seu Sebastião. Sei. Seu Sebastião é um senhor de 79 anos de idade, é meu vizinho de frente. Ele é lá em Monteiro, lá então? Lá em Monteiro. E ele faz tudo, cara, no fundo da casa dele, ele não tem equipamento, ele não tem máquina. Aquele que eu levei aquele dia era dele também. Era dele, é tudo à mão. Então, por exemplo, olha só esse pilão. Você vê que tem todas as imperfeições aqui de um trabalho feito, né, à mão, é sem outra uma coisa, máquina, né? Para poder... É tortinho. É tortinho, né? Não é um produto reto. Né? É tudo no olho, né? Então, assim, eu valorizo muito. Isso aqui foi um tronco de goiabeira. Que ele... Goiabeira? Imagina a idade da goiabeira, hein, gente? Pois é, olha só que maravilha, né? E aí ele... Aproveitou. Aproveitou e fez esse pilão. Então eu gosto muito da arte do Seu Sebastião, tinha uma gamela aqui linda também, incrível, que foi vendida. E eu sempre trago os banquinhos dele, as coisas que ele faz. Por isso, né, um cara que é um artesão, né, que tem um trabalho manual mesmo ali no fundo de casa. E tem muita história para contar. Outro dia ele veio comigo aqui, me contou a história de vida dele, eu fiquei impressionado. Já fiquei interessado. Seu Sebastião, vale a pena conhecer. É legal. Bonita a história dele. Gente, mas então é isso, eu achei muito gostoso o espaço de vocês, já virei freguês, né? Sim. E vamos lembrar que você só abre de quinta a domingo, é isso? De quinta a segunda, Chico. A segunda vocês abrem? A segunda sim, é um dia importante aqui em São Francisco, que é um dia que quem trabalha no fim de semana pode vir. E também tem algumas pessoas que vieram para o fim de semana e que vão embora na segunda, né? E eu passo aqui para levar algumas bem coisas. Lembrado, porque eu gosto de fazer compras na segunda. É. Então, de quinta a segunda, a partir das 10, eu fico na loja aqui até as 19 horas. Uhum. E me fala assim, vamos falar localização para quem vem de fora, né? Sim. Para quem é daqui, nós estamos do lado da Igreja de São Sebastião. Exato. E que é a igreja da rua principal. Aqui é muito fácil de encontrar, né, Chico? Pegou aqui a rua principal, a primeira igreja, né, que é a de São Sebastião, que vai estar à esquerda. Vira à esquerda. Virou ali na ruazinha da igreja, já vai ver a Néctar aqui, Largo São Sebastião, endereço, número 95. E o telefone de vocês, como é que é? O telefone, ele também é o WhatsApp, o DDD é 12, é o 99222-2650. Uhum. Além disso, a gente também tem a nossa página lá no Instagram, que é nectar_da_mantiqueira. E aí lá, quem quiser fazer um contato, pode fazer por direct ou deixar algum comentário lá. A gente está sempre fazendo publicações lá de stories e de post, com as novidades, com o nosso dia a dia. E com as encomendas, porque tem coisa que vai precisar encomendar, né? Vai, inclusive, né? A gente faz um reforço aí, quem quiser encomendar o franguinho aí pro final de ano, né? Que tem as ceias, reuniões de muitas pessoas.
Ele atende super bem, mas eu só consigo pegar pedido até o dia 15 de dezembro. Tá. Então pode fazer por esses canais aí. Por esses dias logo, né? O pedido do franguinho, que vale muito a pena. Agora, vocês, eu acredito até pela escala, vocês não estão trabalhando, enviando por correio, por nada, né? Não. Não tem como, né? Não tem como. Nossa produção, por ser artesanal, a nossa, né, que a Dani produz, e também a dos nossos produtores, é uma produção pequena, né? Então é difícil a gente conseguir enviar. É importante a loja estar abastecida, né, Chico? Sim, bom, claro, é. Porque senão vai ter um doido que vai encomendar um monte de coisa e vai acabar. É, vai mesmo. Outro dia eu atendi 3 casais aqui e eles ficaram doidos com os produtos. Aí um brincou e falou assim, tá, quanto que fica pra levar a loja? Então não é muito difícil, não. É, porque não é mesmo. A gente tem que ter esse cuidado pra quem chegar aqui e encontrar poder produto, encontrar, ter, né, uma experiência legal aqui. Legal. Gente, então obrigado. Que esse vídeo vá pro mundo e, poxa, atraia pessoas muito lindas pra vir comprar aqui. Maravilha. Nós que agradecemos muito. É, a gente, como eu te disse, admira demais o seu trabalho de pesquisa. E pra nós é uma honra te receber aqui hoje. Viu? Legal. É, mas então, eu tenho um faro bom pra encontrar as coisas, né? Tem, sem dúvida tem. E aí a gente vai juntando a fome com a vontade de comer e um ajuda o outro. Legal. Gente, obrigado. Eu que agradeço. Ah, tô esquecendo. Eu quero as minhas encomendas. Pera aí, vamos fazer. Esse aqui é o agora eu só vou pegar a cena, viu? Oh. Eu quero aquele doce de leite, eu quero um.